Federal FICAP e a Rádio Roubeiro Dinâmica FM Grupo com as soluções inteligentes. Uma cidade muito receptiva, muito calorosa, muito bacana a cidade. Eu tive aqui de uma vez em 2003 e eu tô gostando bastante da festa, não sabia que era festa. A 38ª FICAP ao vivo para você. Thank you.
de rodeio. Esse velho tá queimando ele. Vocês têm uma ideia, semana passada o filho dele foi campeão em Jaboticabal numa etapa da PBR Brasil. Vivo da Picape 2011. Dinâmica 2 FM. Rádio Rodeio. Grupo COS. Santa Fé do Sul, São Paulo.